cara. Despachar essas abóboras foi o melhor trabalho que o Benson deu pra gente. Nessas horas, eu sei que estou na profissão certa. Caramba, é a última. E agora? O que a gente vai fazer? Eu sei o que fazer. Não sei. Parece um tipo de canteiro abandonado de abóboras. Beleza, gente. Tiramos a sorte grande. Tem uma porção de abóboras.